Fala galera do YouTube, atendendo mais uma vez a um pedido de um inscrito, Bruninho. Ele pediu para que eu desenhasse Goku do Dragon Ball Z vs Bills. É isso aí, vamos começar.
pessoal, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. E atendi o pedido, mais uma vez, do inscrito. E se vocês ainda não forem inscritos, peço para que vocês me ajudem. Inscrevam-se, se já forem inscritos. Muito obrigado, agradeço a todos. E fiquem com o desenho.